São 6h21 da manhã. Eu zerei o meu odômetro. O trip A, eu vou fazer o trajeto total de viagem. E o trip B é que eu vou ficar medindo o consumo de combustível. Tô saindo aqui de Marabá, no Pará, em destino a Salvador, Bahia. Espero fazer uma viagem boa. Tá eu aqui na Harley Davidson Deluxe com a minha esposa. E entrando agora na BR-230 Transamazônica para mais essa viagem, pessoal. Agradeço a todos aí a companhia. O dia hoje tá bem nublado, vocês estão vendo. Mas é assim que a gente gosta de começar nossas viagens. Cedo. Pedir a Deus a bênção, que Ele nos guie, nos livre de todo mal e que nos acompanhe a cada quilômetro rodado. Beleza? Vamos dar sequência aqui à viagem. Esse trajeto até sair lá em Araguatins, eu já gravei diversas vezes aí para vocês. Recentemente eu fui em Imperatriz do Maranhão. Então tem essa trip aí. Eu vou deixar para gravar um pouco mais esse primeiro dia, depois que passar um pouco desse percurso, ou se aparecer algo que eu acho interessante. Beleza? Então, tamo junto, vamos embora. Nascendo o sol lá no horizonte, nesse domingo do dia 1º de agosto de 2021. O dia amanheceu bem nublado. Olha só como é que tá ali na frente, ó. Não dá pra enxergar nada. Mas é assim mesmo. É lindo ver o sol nascer, né? Eu já comentei no vídeo anterior. E para começar aqui os agradecimentos, falar do meu amigo Paulo Viles, do canal Paulo Viles aí. A gente que gosta de pegar a estrada de manhã cedo e ver o raiar do sol, né? Que bacana. Convido vocês a conhecer o canal do Paulo aí, viu? Integrante do Força Acústica. E olha só, que neblina aí na frente. Olha essa curva. A gente que conhece a estrada já sabe dela, hein? Mas tá muito escuro. Tá vendo aí, ó? Só deu pra ver o farol do carro. A Duquesa aqui tem os farol de milha e eles já estão ligados. Iluminação dela muito bom. Olha que espetáculo agora que vocês vão ver. Olha, olha só, cara. Que imagem bonita. Show de bola, né? Olha só. Que coisa linda, rapaz. Deus é perfeito, meus amigos. Deus é perfeito. Pai, já são 7h30 da manhã aqui no Pará. E olha como é que tá esse clima. Será que a frente fria chegou por aqui, hein, meus amigos? Será que nós vamos ter neve esse ano aqui no Pará, hein? Olha só. Caramba, 7h30 da manhã. E a situação que a gente se encontra aqui na BR-230, já chegando perto da divisa de estado do Pará com o Tocantins. Olha como é que tá o para-brisa da moto. É, rapaz. Olha só, viu? Que quase a gente não vê o caminhão. Mas sabe o que é isso aqui, amigos? É o seguinte, essa região aqui nossa, ela é ladeada de muitas fazendas, uma zona rural. Tem muita mata e aqui é mais baixo. Então a neblina se faz mais presente. Essa que é a realidade. Mas eu vou te falar, hein? Tem que redobrar aqui um pouco os cuidados,
Porque nesse trechinho agora é onde começa aqui uma certa buraqueira. A gente que mora aqui já sabe disso, então eu tô tomando devidas precauções. E olha só como é que a água tá escorrendo do para-brisa da moto aí. Caramba, rapaz. Olha isso, né? Vamos devagarzinho que a gente chega lá. É, pessoal, estamos chegando aqui na divisa do Pará com Tocantins. Vou dar uma encostada aqui. Olha só, essa ponte que divide os dois estados. BR-230. Aqui é a ponte, ó. Ponte sobre o rio Araguaia. São 7h40 da manhã. Cidadezinha, ó. Só esticar um pouco a perna. Ali é o rio que divide os dois estados. E é isso aí. Bem, pessoal, até aqui nós já viemos várias vezes. Tem vários vídeos no canal aí sobre isso. Agora, daqui pra frente é uma história nova, né? Aqui é Tocantins. A previsão, eu dar outra paradinha lá no estreito, já no estado do Maranhão. Eu quero aproveitar aqui no início dessa viagem e desejar aí um grande abraço ao meu amigo e inscrito do canal, Eliomar Lopes. O Eliomar é um cara que é amigo de infância, um cara que sempre me inspirou, um cara inteligente pra caramba. Tenho uma admiração pela pessoa dele. Ele que sempre está aí nos nossos vídeos, comentando, deixando um abraço. Então, Eliomar, eu quero iniciar as minhas saudações aos inscritos por você, meu irmão. Porque eu tenho uma gratidão muito grande por ti, viu? A você e toda a sua família aí. E eu sei que certamente você vai estar orando aí para que essa nossa viagem seja abençoada. Aqui é BR-230, meus amigos. E graças a Deus está tudo bem. Pegamos uma buraqueira lá atrás, mas eu amarrei bacana as malas e ela segurou legal. Agora é seguindo. Nesse momento são exatamente 8 horas da manhã. Então a gente acha que vai render bem essa viagem de hoje. Aqui é cidade de Aguianópolis. E agora a gente vai até o estreito lá no Maranhão. Aqui daqui a pouco é a divisa de estados. A gente tá andando aí em média de 100, 110, 120 quilômetros no máximo. Eu não tô passando disso. Aqui é nosso maior desafio com a moto custo, ó. Eu tenho praticamente que parar, levantar um pouquinho, observar sempre se não vem carro próximo de mim para me fazer essa manobra. Então esse aí realmente é o grande desafio para quem anda de moto custom. Vamos ver a placa aqui. Eu tô achando estranho, eu achei que era reto. Tem muito tempo que eu não passo por aqui. Mas aqui tá falando que é 230. Então, ah, é aqui mesmo. Tá certo, GPS tá certo. É que eu já passei por aqui, amigos, mas já tem algum tempo. Então eu fiquei em dúvida. Cara, a estrada tá maravilhosa. O único trecho realmente que está um pouquinho ruim é ali entre Brejo Grande e Palestina, no Pará ainda. Ali nós tomamos inclusive um susto, uma buraqueira, e tava aquela neblina que vocês puderam observar. Mas foi só um susto, graças a Deus. E
Depois a viagem está rodando com muita tranquilidade. A previsão, segundo o GPS, para mim chegar lá no hotel, que é na cidade de São Raimundo das Mangabeiras, por volta de 4 horas da tarde. Mas assim, vocês já sabem aí qual é a minha filosofia, eu quero chegar bem. Então, tô tranquilo. Ali era uma ponte antiga. Daqui em Belém, dá 715 quilômetros, viu, André? O André do Jornada Sem Destino, que vai fazer essa trip aqui também, que ele vai fazer uma viagem muito massa. Então, ele agora tá sabendo. Até desse ponto pra lá, é essa quilometragem até Belém. Muito caminhão aqui, BR-230. Certamente aqui é a ponte que divide aqui os dois estados. O trânsito agora deu uma apertada. Olha a ponte antiga. Pedral. Tem praia ali, ó. Mas eu acho que não vai dar pra vocês verem. O GPS tá mandando eu ir reto. E a placa tá mandando eu entrar. Não entendi isso aqui não. Posto carreteiro. Estreito Imperatriz. Eu vou perguntar aqui no posto. Tô achando estranho isso. E amigão, pra Balsas é pra cá? É. Entra aqui? Ah, pode entrar ali, né? Hã? Ah, entra ali, né? Valeu, obrigado, meu irmão. Eu falei que eu tava achando que tava estranho. Sabia que tinha algo de errado. Deixa eu voltar aqui, fazer essa rotatória e entrar. Ai, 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 é o que eu falo, né? Na dúvida, pergunte. Eu tava com dúvida. Eu sabia que não era por ali. O GPS tá me levando pelo caminho errado. Aí, ó, Chapada das Mesas. Praia da Cigana. Olha a Cigana, sua praia. Cigana é uma companheira nossa do Força Custom, que entrou recentemente. Fazer essa diferença aí. Olha aí, olha só a placa. Carolina, Balsas. Pra cá, tá certo, GPS. Você tava me levando no lugar errado, moço. Caminho mais longo. Muito bonito, né? Ó, coisa linda. Sensacional isso aí. É, aqui a gente chega num cenário muito bonito. Começa a Chapada das Mesas. Olha só como é que tem os paredões lindos, né? Ah, daqui pra frente a gente vai falar muito disso ainda. A estrada tá maravilhosa. Estamos chegando aqui perto de Carolina, no Maranhão. E é esse cenário belíssimo que nós temos. É, pessoal,
Aqui é a entrada do complexo Pedra Caída, aqui em Carolina do Maranhão. A fila para entrar de carro aí, ó. BR-010. Olha só. Aqui é a entrada, muito bonito, né? A viagem tá uma maravilha. Lugar exuberante. Vou esticar um pouquinho a perna aqui pra gente continuar. Olha esse paradão, meus amigos. Coisa mais linda, né? Fica logo após aqui o complexo Pedra Caída. Lá no complexo, muita gente chegando. São 10:30 da manhã. E aí, preferimos continuar aqui nossa trip até chegar na cidade de Carolina. Aqui é Riachão, Maranhão. Vou puxar um pouquinho para esticar as costas. Depois cheguei adiante. Você tá vindo para cá, ó. O preço da gasolina aqui, ó. 6,18. Adesivo colado. E aqui do outro lado. Uma turma de Marabá que já passou por aqui, ó. Pessoal dos forasteiros. Um adesivozinho dos vikings. Bacana, né? Ó, bode do asfalto. Subsede Marabá. E hoje nós iremos dormir numa cidade chamada São Raimundo das Mangabeiras. Peguei aqui a avenida principal. Rodovia, né? Tava conversando com a minha esposa aqui que a estrada é excelente. Agora tem muito vento contra. Rapaz, tem hora que no meio da do cerrado aqui a gente pega cada rajada de vento que eu vou te contar, hein? Balança a moto toda. Meio dia e meio. E a gente vai andar mais 70 quilômetros, que é a distância de Riachão até Balsas, pra gente almoçar. Aqui tem um lugar chamado Poço Azul, muito visitado. O pessoal que mora em Marabá, acredito que se você sair daí por volta de 6 da manhã, vocês conseguem chegar por aqui até por volta de meio-dia, pra vir rodando de boa. Chegando aqui na cidade de Balsas, Maranhão. Agora procurar algum lugar pra almoçar. Falta 93 km ainda pra chegar na cidade onde nós iremos pernoitar hoje. Eu pensei até em ficar por Balsas, cara, mas eu pesquisei muito e os hotéis aqui tá um preço exorbitante. Pra vocês terem uma ideia, o preço da diária dos hotéis aqui tá comparado com o preço das diárias do hotel em Salvador. Aí, nessa cidade onde nós iremos pernoitar, uma cidadezinha menor, a diária tá bem mais em conta. E por que eu falo isso para vocês também, meus amigos? É que nós estamos fazendo uma viagem longa. Ou seja, tem dia que a gente vai ter que dormir num lugar um pouquinho mais barato para compensar outros dias, né? Não dá, meu irmão, ficar sempre dormindo em lugares caros, né? Aí o orçamento vai lá pra cima. Parou pra almoçar num restaurantezinho aqui em Balsas.
uma comidinha razoável. Mas é isso. Na estrada, né? Não adianta ficar escolhendo muito lugar, não. É como eu falo, você tem que deixar pra comer um pouco melhor quando você chegar no seu destino. É melhor. Agora, tocar aqui, segundo o GPS, até no hotel onde eu fiz uma reserva, é 80 e poucos quilômetros, 89 quilômetros. Tenho uma estimativa mais ou menos de uma hora e pouco para chegar lá. Mas vamos ver. Aqui tá parecendo que a gente tá no deserto, brother. Olha só. Caramba, velho. Uma reta. E aí, a terra amarela. Acho que eles estão preparando ela pro plantio. Olha a imensidão. Caramba, velho. Muita área aberta. Chegamos à cidade de São Raimundo das Mangabeiras. Ainda é relativamente cedo. São 3h10 da tarde. E nós iremos dormir por aqui hoje. O que que acontece? A gente tem muito chão para percorrer. A gente vai fazer uma viagem aí de 15 dias, em média. Então nós achamos melhor não rodar tanto. Apesar que o dia hoje foi até proveitoso, no meu ponto de vista. Nós rodamos até bem. É uma cidadezinha até que bonita, rapaz. Olha só. Bem organizada. Achei legal aqui ela. Vários postos de gasolina. Oh, bacana. Eu vou até entrar por aqui, porque eu acho que o nosso hotel está mais à frente. Vou pegar essa pista paralela. Pelo que eu já vi, o povo aqui não olha pro lado não, hein? Do jeito que chega, entra. Lembra num vídeo que eu fiz, que eu falei que nós temos que ter muito cuidado ao transitar por cidades pequenas? É isso que eu tô falando, meus amigos. Se eu virar aqui à direita, ah, tá ali o hotel mesmo. Hotel Oliveiras. Esse é o hotel que a gente vai se hospedar nesse dia. Vamos ver aqui. Espero que tenha estacionamento. Porque a moto ficar aqui fora assim é complicado. Olha só, rodamos 658 quilômetros hoje. Batido. Bom, né? Bem, meus amigos, por hoje a gente vai se encerrar por aqui. Espero que vocês estejam gostando. Se gostou, se inscreve aí. Ative o sininho das notificações, comente e logo logo o segundo episódio dessa viagem.